Fala pessoal, segundo vídeo da revitalização do PA 1400X da Signos, placa já de potência instalada, né? Já fiz algumas calibrações, coloquei ela em teste agora para verificar como está a placa. Estou alimentando com mais ou menos 65 volts. Tá aí a forma de onda, gente, ó. Já tô com 26 volts na saída. Temos que chegar acima de 35. Então já temos aí a bagatela de 37 volts em carga de 4 ohms. Vou deixar funcionando um pouquinho, né? Para a gente verificar. Fica uma potência nesse monobloco, tem que dissipar aí. E essa potência dissipada nesse bloco, eu acredito que vai dar para funcionar bem, devido ao bloco ser externo, né? Fica na lateral do amplificador, mas também ele não aquece muito. E ainda falta muita coisa para fazer. Eu monto, gente, individualmente cada bloco do amplificador. Já fiz a gravação do vídeo que vai para os membros aqui do canal. Vídeo fantástico, gente. Se você não é membro, corra lá, torne-se membro. R$5 por mês para ter acesso a um conteúdo diferenciado. Esse vídeo feito para os membros aí tá ensinando passo a passo e a parte de configuração de para ligar o amplificador, calibração do AX, calibração do modo geral para quem vai trabalhar fabricando, desenvolvendo, fazendo manutenção de amplificadores de classe AB. O AX é um amplificador de alta potência, né, que vai trazer aqui para esse sistema 600 watts totais, 300 RMS, mas ele dá um pouquinho mais. Aqui a medida vai dar uns 350, 360, com aquela tensão que vocês viram lá com a carga de 4 ohms, ok? Ali, a bonitinha ali, tá certo? Então vamos agora verificar forma de onda, né? Nesse vídeo, pra gente ver a qualidade do amplificador. Uma coisa que você tem que observar, ó. Potência total, ceifamento ali, tá vendo? Você tem aqui 1.4. Então eu tenho que reduzir um pouco o ganho de entrada para ficar com 1.2. Eu tô operando aqui com 2.4 volts pico a pico, ok? Então a intenção é que esse amplificador dê 100% de potência com 1.2 volts ou 1.200 milivolts, como vocês queiram. Então vamos mudar a frequência aqui agora, vamos botar uma frequência de um grave, né? Vamos ver como é que está esse grave desse amplificador. Lembrando que é o primeiro teste, tá, gente? Ainda falta muita coisa para fazer de calibração, não é só ligar aí não e ir tocando, tá? Se bem que tá com som maravilhoso. Não é a primeira unidade do AX que tá com certa interferência aqui, tá vendo? Tem que corrigir isso. Mas eu tô observando que isso também tá vindo aqui da fonte de sinal. Mas está com pequena interferência. Vou congelar aqui a imagem e abrir ela para a gente ver, tá? Está congelada a imagem. É, parece que é bem pouco. Tá, a gente baixar aqui para a gente verificar.
Parece que tá ok, não tá nenhum tipo de... Tô com zoom máximo aí, tá? Tá com um microsegundo. Acredito que não esteja com problemas, não. 20. Isso pode ser a própria interferência do gerador, também do ar-condicionado aqui ligado. Tô usando a fonte simples, não tô usando a fonte. Então, isso aí. A gente vai trabalhando aqui para ver, mas a 50, vou subir aqui novo para verificar. Então, gente, é isso aí que a gente faz, tá vendo? Ó, tá vendo que o sinal tá bem. Vendo aqui agora a incidência do ruído? É isso aí que a gente tem que ajeitar, ó. Isso ocorre quando você está perto já da potência. Isso é uma oscilação pequena nos transistores de saída. Isso, gente, tem que haver com os transistores estão acoplados através desses cabos aí. Pega alguma capacitância parasita. Eu vou fazer o seguinte, eu vou calibrar. Claro que essa calibração vai ser para os alunos e os membros, tá, gente? Vou ensinar como tirar esse defeito. Então, mais uma vez, eu insisto, se vocês querem ter conteúdo de qualidade a mais, se inscreva no canal de membros do nosso canal Luiz Coelho PWT. Vocês não vão se arrepender. Conteúdos de primeira linha que vai deixar o seu conhecimento mais apurado e você vai ter condições de fazer isso nos seus amplificadores aí, principalmente quem faz manutenção. Você vê aqui aquele desgaste que você percebe aqui, ó. Você vê que na potência média, ele dando o dia a dia dele, né? Como a gente pode chamar. Tô com 10 volts na saída, muito pouco. Então, ele começa a aparentar essa distorção, apresentar essa distorção, ó. Vou fazendo um monitoramento, ó. Ó, já surgindo embaixo. Tá vendo? Então, eu vou fazer a instalação de uma pequena compensação. Claro que tem que ser feito, ó. Observa aqui agora, positivo. Então, tá aí uma potência 31, né? Até 29 na saída ele não apresenta, mas a gente tem que fazer o dever de casa, tá, gente? A gente não vai entregar um aparelho assim. Os próximos testes vocês vão ver como vai ficar, para ver como funciona uma calibração de amplificador. O pessoal acha que é só bias e offset, tem muitas coisas que terem que ser verificadas antes de você. Já estou usando um transformador aqui, ó, de força. Estou operando ele em 127 volts. A fonte está aqui, ó. Vamos observar ele numa frequência. Essa frequência que a gente está observando, gente, é de 60 Hz, tá? Vamos para 1 kHz. Vamos ver se ele apresenta esse defeito a 1 kHz. É, já a 1 kHz eu tenho aqui, ó, a 29, mesmo ruído de chaveamento, ó, e vai apresentar também agora lá em cima. Então, gente, isso aí é um problema de realmente de compensação, tá? Isso ali é interferência, é ruído. Isso com o tempo deteriora os transistores de saída, tá? Então é por isso que a gente tem que fazer as calibrações e deixar o amplificador 100%. Antes de ser liberado aí para o seu cliente. Então tá tudo funcionando aqui bem. A placa de proteção já está ativa. Isso é importante dizer, porque essa placa aqui quebra um galho grande caso ocorra algum problema com o amplificador em teste. Então ela já está sendo colocada à prova. Por enquanto, a corda de repouso está boa. Depois vou fazer uma avaliação para os alunos e para os membros. É um vídeo mais elaborado, tá, gente?
eu realmente só estou proposto a fazer uns conteúdos de melhor qualidade para os inscritos como membro, tá? E pelo menos aí a gente tem a contrapartida. Então, se você quer se tornar um membro, gente, dessa força para o canal, vale a pena. Você vai ter o retorno do seu investimento, se você trabalhar com áudio, é claro, né? E apoiar o canal e trazer sempre informações de qualidade. Vou aumentar aqui para vocês a frequência agora. 10 kHz, tá? Subiu um pouquinho. A gente tem que acompanhar a evolução do amplificador, gente, sempre, para que a gente tenha uma performance positiva. Então, se vocês querem observar aí a diferença do nosso projeto para projeto aí de muita gente, é esse aí. A gente vê o defeito, mostra para vocês. Tá ali a oscilação aqui, ó. E vocês vão ver que vai melhorar bastante aí a qualidade desse amplificador. Claro que a gente sempre tem que estar fazendo intervenções, porque toda modificação que você faz no circuito, ele tem que estar com perda mínima, ruído mínimo, tudo reduzido, para que você realmente tenha um amplificador de qualidade. Lembrando que essa frequência aí já está em 10 kHz, mas a gente aqui é abusado, a gente vai lá para 20, né? Então, 20 kHz, você vê o comportamento do amplificador, ele é o mesmo em todas as frequências. Isso aí realmente é a compensação que precisa ser adicionada. Mas que compensação e aonde nós vamos passar isso aí para os nossos alunos e nossos membros do curso tutorial de amplificador? Então, se você ainda não é membro do canal, estou lhe convidando para que você participe, receba informações em primeira mão, ok? E possa desenvolver também no mundo do áudio, escolhendo amplificadores de qualidade, escolhendo uma relação custo-benefício melhor. E para quem vai trabalhar com manutenção, gente, é interessante fazer uma análise de projeto também. Nós temos o tutorial de projeto para quem é um técnico avançado e queira aprender mais. A gente convida vocês para ser assinante do Membros Tutorial de Projeto. Muita informação preciosíssima que a gente passa nesse canal de membros para os nossos inscritos. Então, se você ainda não é inscrito, quer aprender de verdade, aprender com quem vive esse tipo de situação todos os dias, se inscreva aqui no canal e se inscreva também como membro. Você escolhe a melhor opção que atenda você. Lembrando que se você optar pelo o nível maior, né, do nosso membros, né, você sempre vai ter acesso às informações dos outros membros menos avançado. É uma escada, né, que a gente chama. Mas é isso aí, pessoal. A gente sempre analisando aqui, trazendo para vocês informações de como anda os nossos projetos, nossas melhorias. Eu acredito que em breve aí estaremos com os amplificadores no PA1400X operando a pleno vapor. Então, gente, é um amplificador que chega a essa potência aí, ó, com essa qualidade sonora absurda. Então, estamos subindo ali o nível, né? Distorceu agora, entrou em cefamento agora, tá, gente? 38 volts na saída, daí 363 watts RMS em 4 ohms. Não é brinquedo, não. AX 300, sempre trazendo aqui para vocês, gente, o melhor do áudio, tá? Setup com capacitores 15 mil micro, transformador de 12 amperes, dá suficiente aqui para tocar os dois canais, carga resistiva ali,
em 4 ohms. Nossa placa de proteção e o nosso amplificador AX 300, tá? Tem 3 pares aqui dentro. Se você não viu, veja nos vídeos anteriores. E se você é membro, pode ter certeza que bem detalhada a montagem dessa placa. Só não aprende a fazer quem não quer. Então tá aí, ó. O bloco dissipativo já começa a aquecer um pouco, mas nada que desespere a torcida. Então é isso aí, pessoal. Um abraço. Obrigado por assistir nossos vídeos. Mais uma vez, considere em ser membro do canal. Vale a pena. Muito conteúdo exclusivo para vocês. Ok? Pessoal que já é membro vai assistir esse vídeo a partir de quinta-feira dessa semana aqui, tá certo? O vídeo é um pouco longo, muito detalhe que a gente vai passar. Inclusive, nós vamos fazer o passo a passo da calibração, desde ligar o ajuste do bias, o ajuste do tensão de polarização, dos transistores de saída, oscilação. Ali você tem o nível de ganho do amplificador, aquele trimpó perto do capacitor laranja, aquele ali do ajuste de bias, polarização dos transistores de saída. E aí você tem o amplificador AX 300 já rodando em definitivo aqui na placa do no dissipador do PA1400X. Então é isso aí, pessoal. Aquele abraço, fique com Deus. Mais uma vez, obrigado por assistir os nossos vídeos. Até a próxima, se Deus quiser e Ele há de querer.